Quero, né, mané? Começou a partida. Ih, X1, mané. Ah, mané, que isso. Eu e ele só, mané. Nós dois nesse mundo. Que porra é essa? Já foi atropelado. Certo? Então dá. Calma, tá de fuzil, mané. Ele falou que é trocador, hein? Já viu que o maluco é trocador já, hein? Foi atropelado. Pô, eu não tirei o trânsito, mano. O que o trânsito tá fazendo aí? Ele abandonou o carro. Me dá imagens. Imagens que ele abandonou o carro. Comandante Hamilton. Comandante Hamilton. Ele acabou de tomar sniper agora no chão. Entregou, gente. Olha, pulou no muro. Tá de carro, os ó. Os cachorros querendo pegar ele, gente. Tá de carro. Porra, aquela mulher me atrapalhou, mano. Papo 10. Sabia? Me atropelou o tempo. Olha o sangue no Maxwell. É. Só que eu tenho que catar um fuzil na mão, não dá, fi. Eu não vou ficar trocando de pistolinha. Eu vou ficar trocando de pistolinha aqui. Calma aí, tá saindo gravação aqui. É assim mesmo, mané. Porra, a mulher me atrapalhou, tu sabia? O cara pulou ali, o cara. Pô, mané, como é que ele fez aquilo ali? Caralho! O maluco tá com macete. Ele tava lá atrás de mim, mané. Ele veio assim, pulou por cima, eu vi ele pulando. Ele tá com macete, pode. Ó, como é que ele tá vindo rápido, mané. Ih, qual é, irmão? Tá com macete, pode ter certeza. Olha lá, ele tá atravessando a rua, mané. Ai, mano, se movendo rápido pra caraca. Correu. O maluco tá indo muito rápido, tá andando muito rápido. Tá com algum hack aí, mano. O maluco tá com algum hack, irmão. Tá vendo ali, ó? Já corri. Caraca, como é que ele tá se movendo rápido? Vou botar a pé? Caralho, ele tá a pé? Maluco! Caralho. Tá muito. Tá com hacker, mano. Caralho. Pode ter certeza, irmão. Eu vi ele correndo. Tô falando pra tu, mano, que os caras, na minha vez, só pega vagabundo ruim, mano. Olha lá, ele se movendo, olha no mapa. Se matou. O hacker atravessou a parede. Olha se movendo, cara, olha lá. Tô de frente aqui, o viado. Cara, ele se move, mas olha o que acontece. Quando ele chumba na parede, acho que ele morre, mano. Mal tá de hack, tô falando pra tu, cara. Acho que a PSN tá uma merda pra jogar, mano. Calma, palhação, bota a cara aí. Eu e caro, irmão, tem esse bagulho comigo não. Ó, ele tá lá na rua de baixo. Aí. Tô dizendo, mano. Pelo amor de Deus. Tô dizendo. Tá lá na rua de baixo. Tá lá na rua de baixo. Falando, rapaz. Entendeu que tá entrando só de hack. Esse jogo aqui, cara, online. O GTA V ainda tá pior ainda. Que eu vi na internet. Que nego tá usando hack forte no GTA V. Dinheiro, porra, carro blindado. É, eu vi na internet que o cara conseguiu fazer um bug. Aí vai levar muito dinheiro. Não, não é bug não, cara. Eles botam hack mesmo, sabe? Ó, travou o jogo. Sabe por que travou o jogo? Ele deve estar fazendo alguma merda lá que o jogo não tá conseguindo. Ó, agora se matou de novo, ó. Agora ele tá fazendo algum hack. O jogo tá travando, mano. Ele já tá fazendo alguma Ferrari. Pô, mano, o maluco bateu de frente contra mim. Ferrari com dois lança-mísseis, mano. Com dois lança-mísseis, tu acredita? Sai, ti. Sai que tá online, o cara tá hackeado, ti. Pelo amor de Deus. Porra. Caraca. Teco só, mano. Tá chorando, mano. É, tô chorando nada, irmão. O maluco não tá normal não, cara.
Algo tá normal, olha lá. Tô arrancando sangue nenhum, acertei duas vezes no colete dele. Tá normal não, cara. Jogar normal comigo não dá não, filho. Tem que ser assim mesmo. Pô, viu? Tu tá vendo que o cara tá hackeado não, filhão? Um teco tá me matando? Olha lá. Dois na cabeça. Era um só. Era pra ser um só. Dois na cabeça pra matar. Era pra ser um só. O maluco tá aqui atrás, ó. Porra, quer falar? Claro, o maluco vai me ganhar pra caramba. Porra, tô normal? Thiago, isso não faz 16, né? Tô normal, filho. Só que o maluco com hack eu não saio não, filho. Eu encaro. Quero mostrar pro cara que eu sou bom. Caro. Tem muito tempo de jogo ali, mano. Se não travar o jogo, olha o que eu tô te falando. Tem hora que eles botam macete no jogo, o jogo trava. Porque o jogo também não é burro. Tem umas certas coisas que o cara faz aí que o jogo não entende e trava, entendeu? Eu vou atrás dele agora. Quase de boa já. Ó, pegou não? Caraca, passei do lado do fuzil, não pegou, mano. Né? Agora pegou. Dá. Nossa, tio quase me pegou. Cadê o maluco, mano? Caraca, o maluco já tá lá como, mané? Ele tava na frente do céu, né? Maluco, o cara tá do meu lado quase agora. O maluco já tá do outro lado do mapa, ó. Fala pra mim. Como é que o cara atravessou um mapa desse gigantesco, mano? Falando, o cara tá hackeado, mano. Deixei ele lá, mano. Tô na... Tá ganhando, é ele? Caraca, como é que ele... Ali eu tô na... Não, ele tá na frente, ele tá 31. Pensei que eu tava mais. Deixa ele, brother. O que eu posso fazer? É, se ele quiser ficar lá, vai ficar lá. Eu não vou lá. Eu não vou lá do outro lado. Eu não vou lá do outro lado, filho. Não é a mão, não. Ó. Ele já tá ali, ó. Ele já tá até ali. Cadê a merda do fuzil? Tá ali do outro lado. Já tá até ali, ó. Ele tá lá. Caraca, tu viu? Apareceu do nada, mané. Ele tá brotando o carro lá, mané. Ele tá... Vou pegar mesmo. Ferrari brotou do nada, mané. Olha lá, falei. Olha o que o maluco fez, mané. O bug jogou você pra perto dele. Tu viu? Tô falando que o cara tá com macete. Tá não, o maluco é melhor que tu. O maluco é melhor do que o quê, rapaz? Aí, vou arrebentar ele agora. Ele tá fazendo bug lá, ó. Caraca, ele tá controlando meu carro, papo 10. Corre não, mané. Corre não, filho aqui. Pô, agora morreu. Fez exercício. O maluco tá hackeado, filho. Tá hackeando, controla... É igual que tem no computador. Aí, igual que tem no computador. O cara controla as armas que tá... Que ele quer usar. O tipo de roupa, o boneco, a arma, o carro. No alto, no alto dá pra ele não, filho. Não é mal não, filhão. Falando que esses caras estão entrando aí... Só, não, boa, acho que um cara que entra com esse macete pra mim é otário, cara. Não é mal não. Porra, ó. Tá saindo explodindo tudo, ó. Caralho, que mentira, o meu helicóptero sumiu, mano. Aí eu me dando nada agora. Ué, é hoje bonzão aí, tchau. O Thiago fala que os caras são bons. Ah, bom, o bom sou eu que te encaro na boa. Olha lá. Ih, que merda é essa? Meu boneco tá no chão ou tá onde? Cara, muita mentira, irmão. Fala sério, nem eu entendi o que aconteceu, cara. Eu tô de madeira, como é que eu comi essa madeira? Ué, como é que eu tô com essas armas, mané? Eu acho que só pegou daqui, ó, do início. Maluco, não dá pra botar isso aí, filho. Tô de bazuca, se brotar também eu vou arrebentar. Cara, que mentira, mané. Olha aqui, tô com todas as armas.
Que merda é essa? Que susto, mano. É uma árvore isso daí. Uma vizinha. Que merda é essa, mano? O cara me prendeu num anjo, sei lá. Caraca. Anjo de madeira. Pô, pegou pra mim. Sai. É um anjo, caraca. Aí ele vindo lá. Caramba, que morador, mas caiu porque é otário. Maluco, o moleque botou macete pra caraca, mané. Ué? Que isso? Ele tá botando macete. Isso é. Eu acho que o cara deve. Aí vinha a Ferrari que tava naquela hora. Eu acho que ele deve estar no PC, cara, fazendo esse tipo de macete. Porra, muita coisa, mano. Ah, ele quer brincar aqui no aeroporto. Tá bom, vou brincar no aeroporto então, demorou. Cadê ele? Tava lá, não tava? Pega a batida, pega. Olha lá, olha lá, olha lá, ó, ó. Calma aí, gente, pô. O cara tá lá, mano, ó. O maluco deu um cadão, tá botando uma macete, cara. Vem um viado em cima de mim. Não morre não aqui. Brazuca. Ele vai travar o jogo, né? Caraca, muita causada, mano. Olha lá, levanta, cara. Não, aqui, na cara parte, aqui. Na cara. Ele tá me acertando como se eu tô longe pra caraca. Aí, velho. Só sobrou um tantinho só. Não tá diminuindo, tá invencível, mano. Aí, deixa ele vir assim mesmo, mano. O maluco que chegou mais perto de me ganhar é esse cara aí. Invencível, com Ferrari. Ó, onde eu tô, hein? Ele tá até errado, mano. Onde eu tô, hein? Tô lá do outro lado do mapa. Daqui a pouco eu vou aparecer do lado dele lá. Já comecei com as armas. Não era pra me estar com essas armas aqui na mão. Aí, eu vou acertar ele passou ali. Eu vou acertar ele daqui então, mano. Ele tá lá, eu tô aqui. Será que maluco hackeou o jogo todo, mano. Quer ver? Sabe como é que eu vou aparecer do outro lado dele? Lá do outro lado? Se eu pegar um carro, é. Olha lá, o maluco tá me enganando o tempo, mano. Que isso, uma causada. Jogando cara de uns 100 pontos. Pô, agora. 46 minutos que você. Agora eu te falo, qual é a graça que o cara acha nisso, mano? Responde pra mim. Dinheiro, cara. Dinheiro o quê, cara? Se você bugar teu boneco, o boneco fica uma merda, mano. Falei pra tu? Só pegar um veículo, um viado aqui, ó. Caraca! O cara é bom, hein? Aqui! Um elefante! Ué, botou anjo em mim, palhaço? Ele tá botando. Que merda é essa? Caraca! Pô, não dá pra matar esse cara não, mano. O cara tá botando coco. Pode botar coco em mim. Aqui, causada, mas aqui, mano. Que merda! Sai! Sai, mané! Tô botando macumba em mim, viado. Ah, é? Tá botando macumba em mim? Morre não, mano. Não vou botar macumba em mim não, viado. Aqui, cara. Fica ousada. Não sai colete, sai nada. Sério? Ai! Sai de mim! Pô, tô pegando fogo como, mano? Barra, corre pra água. Já era. Pô, cara, passou um negócio ali, um elefante ali, não sei nem o que foi. Desistir de jogar, cara. Desistir de jogar, porque ia ser fiozão. Mas aí, deixa eu te mostrar aí as barbeiragens que o nego faz aí pra poder jogar no, contra mim. Deixa eu te botar a cara aí. Olha lá, carro. Caraca! Caraca aí. Agora responde pra mim, como é que o cara conseguiu fazer isso aí? Aí, mudou onde ficou sozinho, viu? Ali. Não, esse não, que tá no chão ali. Olha lá. Yeah. É macete, os caras fazem, mano. Eu quero esperar pegar preto. Ah. Sai!
Vou morrer atropelado, morrer. Caraca. Não, cara, mano. Pegar essa 900 aqui, mano. Que é só uma 900 só. Só uma. Aí, agora eu tô de moto. Vem me pegar então com seus bugs, seu cuzão. Caraca! Pô, vocês acham graça nisso, mano? Pô, posso parar aí rapidinho? Obrigado. O cara tá aqui, ô viado. Sai de mim, ô bicha! Olha lá, já. Três tecos na cabeça. Pô, aí, a PSN tá um nojo, cara. Aí. Sacanagem, não. Outro. Parece otário aí, otáriozão aí, ó. Toma, seu babaca. Pô, vai ficar botando carro de polícia mesmo? Cadê ele? Vendo você botou um carro de polícia aí, né? Maluco, o cara botou um prédio, mano. Agora ele morre. Caraca, três tiros na cabeça que eu acertei. Vai montar a cidade aqui, não. Tá botando plataforma. Pô, botou um de skate. Aí, sabe o que acontece? Quem joga na moral não consegue ganhar. Cai disso aí, ó. Eu falei com o Mudinho. Falei, pô, não adianta. Jogar bem pra caraca com os caras do macete, ó. Olha o tempo que eu tô acertando ele, ó. Sai, não vai botar nada em mim não, mano. Ah, o cara criou uma frota de polícia, mano. Vou pegar ele igual polícia. Essa aqui eu nunca vi esse carro aqui na rua não, mano. Joguei teu crânio agora, ó, viado. Tô em cima dele. Onde eu tô, mano? Que lugar é esse? Que lugar é esse, mano? Caraca, mano. Você... Esse maluco deve estar no PC, cara. Deve ter entrado. A live tá uma merda, mano. Os caras tão conseguindo hackear essa porcaria toda hora. Sai batido aqui, me deixei sozinho, igual otário aí, mano. Sai da frente! Pô, esse carro aqui é forte, hein? FBI, mano. Pronto, pera aí, me pegar agora, seu otário. Tô na cidade do aeroporto, ele, né? Vem me pegar agora. Agora já era, mano. Agora me pega mais não, filho. De carro, ó, carro blindão, blindadão, já era, filho. Pô, uau! Cara, que mentira, era pro carro ficar virado, mano. Cara, mas não, geralmente não acontece isso não, cara. Às vezes acontece, os caras conseguem entrar hackeado. Pô, agora tu imagina como é que deve estar um sentido, deve estar um nojo jogar isso aí, cara. E nos 5 os caras conseguem botar macete de PC, mano. Isso aqui é um videogame, isso aqui. PC é hackeado, se ele for hackear online, ele vai ser expulso. Aqui é a mesma coisa. Aqui é a mesma coisa. Os caras só que viram e mexem e são manidos. Olha o nome do cara, ó. Ele, porra, como é que eu vou fazer dinheiro se eu não conseguir matar ele? Porra. 30 tiros de fuzil. 30 tiros de fuzil na cabeça. 6 tiros de pistola. 3 bazucadas nas pernas. O cara não morre, porra. Não tem jeito nenhum, né, mano? Agora ele tá onde? Vamos ver onde ele tá. Falei pra vocês que ele tava hackeado. Tá lá embaixo. Vou sacanear aí, vou sacanear, vou de helicóptero. Sacanei ele. Helicóptero. Não sei o que ele vai aprontar quando eu chegar. Nossa senhora! Sério? Nossa, essa é minha. Vem, filho. Destrancada, chave da ignição, mané. Que maravilha! Ah, ô, vai ficar de palhaçada afundando meu carro na neve? Ah, vou atropelar esse otário, cara. Pelo menos morrer atropelado ele vai.
É, viadinho. Taca lá nos peitos. Que luz é aquela lá? Que luz é aquela lá, mano? Ih, o cara, como é que o cara pulou daqui de cima? Au! Que merda é essa? Tem um bagulho aqui que é altão, mano. Parece um... Caraca, ele botou um avião. Pô, ele sacaneou o avião lá. Botou um avião prédio. Em vez de você morar no avião, você mora no prédio, você mora no avião. Será que aquele prédio é real? Dá pra bater nele? É real, mano. Passa. Ele, vou arrebentar ele, cadê ele? Ele era pra estar aqui. Ah, vou acertar esse otário. Ih! Ah não, agora me deixou furioso, mano. Agora me deixou furioso, ai. Nossa, vai parar não? Sério? Agora me deixou furioso, cadê ele? Tá aí? Tem duelo? Então vamos ter duelo então. Ai não, mano, se sou eu já tinha voado uns 50 metros em cima. Ô! Oh! Doideira, mano, vou arrebentar o helicóptero então. Caraca, eu tô de carro que ele colocou aqui, mané. Tudo em... Caraca, olha aí, mano, tem que estacionar bonito, né, cara? Os caras, pô, estacionar feio. Tá na vaga já. Olha só, ninguém. O que os caras colocou aqui? Ferrari com Ferrari. É. Posso escolher aqui a minha, né? Posso escolher aqui a minha, ô viadinho? Ô! Caraca, irmão! Vale isso agora? Eu tô sem arma! Ah, de 12 no peito. Ih, o cara tirou minhas armas! O cara tirou minhas armas! Tirou! O cara tirou minhas armas, como é que pode? Parece bugadão. Parece bugadão. Parece bugadão. Parece. Parece não, bugadão. Ah, só parece, né? O cara tá voando com a moto. Aí. Eu vou ficar com essa moto colorida aqui, ó. E olha que eu sou bom de moto, hein? Ó. Jogo? Isso aqui é GTA, filho. Isso aqui não é jogo não. Isso aqui é o jogo. Só que eu vou sacanear ele. Eu tô onde? Ih, tô no lugar que eu tava querendo estar. Pô, vou te falar um negócio pra tu. Eu tive a impressão que o cara tava controlando minha moto, mano. Hã? E não, aqui agora. Teve uma hora que eu... Olha lá, falei. Que isso? Ai! Nossa, eu nunca fiz isso, pular no avião. Não é todo dia que eu pulo no avião não, filho, de moto não, cadê ele? Cara, o cara botou o navio ali, mano. Tá vendo aí ele? Maluco, o cara a pé é mais rápido do que eu de moto. Au! O cara a pé é mais rápido. Aí ele a pé, olha ele a pé! O cara tá com pimenta na bunda, mano. Olha lá. Caraca, mano. O cara tá parecendo aquela a série do Flash. Caraca, o cara voando. O cara pode voar assim? Não, calma aí. Quero ver o que ele tá fazendo. Sai, demônio. Sai de mim, capeta. Sai pra lá, Satanás. Tá com... Sai de mim. Porra, tô de moto. Pô, tô de moto. Sai, mané! Que isso, mané? Ah, despistei. Que isso? Cadê ele? Ah, vou sacar ele. Passei aqui debaixo do avião. Agora eu ferrei ele. Agora eu ferrei ele. Eu caí, gente. Me machuquei. Calma aí. Calma, me machuquei. O bagulho foi sério. Calma aí. Volta aqui. Gente. Ele tá onde quando eu tô vendo ele? Passei dele já. Otário. Ô, desce daí e vem me enfrentar o viado. Uma bala no peito.
acertar então. Ainda tá acertando, hein? Mira automático. Pega então, babaca, vem. Tá... Aquilo ali foi o que? Um míssil? Vou bater cabeça no postezinho aqui, Gui. Ah, tá de palhaçada, mano. Quer brincar? Quer, vou artilharia pesada então, mano. Bora. Pra lá, demônio. Caraca, cadê o cara, mano? Hã? Calma aí. Sacanei ele agora. Vê se ele é bom agora. Vê se ele é bom agora. Caraca, voltou um prédio na minha frente pra me arrebentar. Ah, não. Virou o pessoal agora. Tava não, pô. Tinha outro ali, pô. Aqui, ó. Esse do avião, ó. Vai ter outro aqui, ó. Aqui mesmo, né? Mas eu não tinha visto o prédio de longe. Que prédio? Eu não tinha visto aqui. Já tem, aí. Aqui, vou parar aqui pra ele me pegar. Porra, o cara tá andando na água, Jesus. Ah, para, irmão. Tá me acertando, mano. Porra, o cara tá mais rápido que eu. Não sei se aparece mais rápido que eu. Pô, vale isso? Nossa, isso aí, isso aí. Isso aí. Só o tempo, vamos fazer. Cara, cadê esse otário? Tá onde? Bom, tá onde que eu não tô vendo ele? Onde é ele? Pô, tá superando, né? Na cabeça que eu... Vai, vai, vai. Deve estar levando você falando assim. Por que tá chorando aí? Pô, o cara arrancou minhas facas, minhas ramas. Tu que faz o boneco, mano? Não tem nenhum outro. Não tem não, ó. Não tem nada, não dá nem pra bater nada, fazer nada. Tipo o boneco. Fugir então. Não dá pra bater. Ah, na porrada dá. Eu vou na porrada então. Cara, cuzão. Na porrada eu sou sinistro, capoeirista, mano. Vem cá. Ah. Ó, vai fazer. Não faça. Não faça isso. Caraca! Que isso? Maluco, tu viu? Caraca, mano. Maluco? Saí do jogo, mano. Dá pra ganhar esse cara, não. Eu desisto. Eu fui vencido, pessoal. Eu fui vencido. Eu admito. Entendeu? Eu admito que eu fui vencido. Eu vou admitir agora, pessoal. Finalmente encontrei um cara que me derrotou no GTA. Eu admito. Fui vencido. Eu desisto. Olha lá. O cara tá com 562 e eu tô só... Que isso? Ah, pô, deixa eu me divertir lá longe. É dele, então segura então o pneu. Segura o pneu na cara então. Tá destruindo tudo, mano. O maluco destruiu tudo. Pega esse fusquinho aqui. Sai de perto de mim com esse lança-míssil. Cadê ele? Pô, eu tô sem arma, mano. Caralho, o cara parece aqueles caras, né, da Afeganistão, mano. Com os credos, país islâmico. Sai fora, mano. Pegar um carro aqui. Fugir desse maluco aí. Vaza. Quer carona? Caraca. Ô, se isso cair... Se isso cair na minha cabeça... Maluco, carro blindado o cara colocou, mano. O azul é meu. O azul é meu, viado. É meu. Tem um que tá flutuando lá, mano. Caraca, rápido pra caraca, mané. Aí, fazendo a curva, que maravilha. Ah, leva mal, não. Essa aqui é muito mais bonita. É, ganhei! Otário! Ganhei, ele desistiu da partida. Ou foi banido.
Tá lá, mané. Se inscreve no canal e vem confrontar comigo aí. Mas vem com esse macete aí, não. Vamos na moral, mano. Pelo amor de Deus. Como ficou bom.